obrigado, Senhor, pois até aqui me ajudou, me amparou com as tuas mãos. Bom, Brana disse que quando ele mandava uma carta dizendo para Mida, eu te amo, e qualquer pessoa podia pegar aquela carta e ler, eu te amo. Mas Mida pega aquela carta com as mesmas palavras escritas, eu te amo, mas há algo entre linhas atrás daquela palavra. Há uma história atrás daquela palavra. Há algo de maior. Não é só aquela palavra, eu te amo. Ah, irmã Suzana, tem tanta história. Às vezes nós chega do trabalho e tem todos na cama. E um olha pro outro. É, guerreiro. Estamos aqui mais uma vez descansando. Uma batalha, tanta história. Então, o que precisa ainda para a igreja? Às vezes nós entristece quando vê. Não tem como não ver fotos, vídeos de irmãos no Brasil todo, não tem como. Que ainda ela está no mundo, aquela irmã. Ainda está na vaidade da pintura, na vaidade do salto alto, das roupas luxuosas, das casas luxuosas. E um dia pinta o cabelo de uma cor, de vermelho, outro dia de azul, outro dia liso, outro dia enrola e vai, sabe? E se gasta tanto dinheiro com si próprio. E eu fico me perguntando, esse teria mais condição que o senhor, irmão Clóvis. O senhor sem condição, mas está ali, alugou um salão, comprou as cadeiras, o carro está... Não tem como vir aqui, mas está anunciando lá perto. E as pessoas, tanta condição, mas só em si. E Jesus, nada. Quero dinheiro, mais. Oh, irmão. Vai acontecer que nem o testemunho do pastor Giovanni. Uma hora você manda Jesus embora, que ele não volta mais. É permitido que alguém vá até certa distância. Princípio e fim da expiação gentil 44. É permitido. Só vai até uma distância. Namoriscando com o mundo, pleitando com o mundo, né? É na Copa do Mundo, é na isso, é no influenciado na política. E irmãos antigos, indo para manifestações, com camisa, com criancinha, com filho. 44. Porém, há uma linha de separação entre a vida e a morte, você nunca deve cruzar isso. Está vendo? Você pode seguir com a sua pequena insensatez, né? Sabe aquela adolescente meio bobinha, aquele adolescente meio bobinho, né? Aquela fase, né? Aquela fase. Pequena insensatez. Por um tempo. Tá bom. Tá influenciado com a Copa do Mundo? Tá influenciado com a política? É uma insensatez? Ora, mas que adolescente é você na palavra do Senhor? Tem pessoas que gera, pai, é maduro, é pessoas para já ajudar as crianças, os jovens, a se fortalecer na fé, não ser um influenciador negativo. Porém, é melhor você saber aonde está a linha. Ó, irmão, a graça, ok, misericórdia, ok, mas existe uma linha da misericórdia. Existe uma linha de misericórdia e as pessoas ignoram isso. Eles acham, todos acham que pode ir. Mas o profeta diz, é melhor que você saiba onde está a linha. O Senhor já te advertiu em alguma coisa? Ele adverte e todos nós. E puxa as rédeas da advertência. É melhor você observar o que você está fazendo daquele momento em diante.
se você está pisando do outro lado em direção a essa linha. Porque o tempo que nós estamos vivendo hoje, irmãos, não é mais tempo de nós ficarmos se de fadiga correndo com homens que vão a pé. A igreja parece ainda no tocante geral, parece que ainda está fadigada, né, com as coisas do pecado, caminhando a pé. Era coisa que não era mais para chamar a nossa atenção mais. Tem coisas que não é para chamar a nossa atenção mais. Não é para nos dominar mais. Não é. Tem coisas que não é mais para a igreja ficar patinando, irmão, a irmã, patinando. Se te fadiga correndo com homens que vão a pé, como poderá competir com cavalos? Você está entendendo? Eu gosto de alguns pastores, mesmo no estejo que o nosso companheiro, algum dizer. Super raça. Tem alguns hinos, pregações e super raça, faz look, nós somos a super raça. Realmente nós somos. Nós somos o povo que subirá no arrebatamento, nós somos o povo que recebeu toda a luz da palavra de Deus. Esse hino é maravilhoso, eu amo esse hino. Estão aprendendo ele ainda. A verdadeira igreja do Deus vivo deveria estar pegando fogo. Mas por que pegando fogo? Porque toda a luz foi dada a ela. Isaías 60. Levanta-te. O que está acontecendo? Você está prostrado, está caído, acorda. Você não vai competir com homens que correm a pé, não. É com cavalos. A coisa é muito mais alta, muito mais forte, é muito mais exigente de nós.